Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gru, sejam bem-vindos a mais um vídeo meu aqui do canal. Dessa vez aí o vídeo de Lords Mobile, aonde eu vou finalmente ir pegar um personagem que já estava aguardando. É um gameplay aí da Incineradora, galera. Eu finalmente juntei as 10 medalhas dela, né? E também vou mostrar aí se valeu a pena ter deixado minha defesa no Coliseu ou não. Lembrando que eu gostaria de jogar um game, cara, que tivesse mais essa parte voltada, tá, pro Coliseu. Então vamos recrutar ela aí, sem mais delongas, né? Muito bom mesmo. Legal, cara, legal. Vou até printar aqui. Momento único, né? Vamos ver se vai dar boa. Olha que deu algum erro aqui. Ah, agora foi. Beleza. Vamos nessa então. Ai ai, vamos upar o que der pra upar aqui, né? Nela. Porque assim, vamos ver também se deu boa. Tá? Aqui ela começa bem noob, na verdade, né? Nossa, tem bastante defesa mágica já. Mas enfim. Começa muito ruimzinho aqui. A inteligência dela começa bem interessante. 3.54. Não sei se é por causa dos itens, né? Acabei de colocar um monte de item aqui, ó. Mas dá pra ver que interferem um pouco, né? Tirando aqui defesa mágica e tudo mais, certo? Então, o que que acontece, galera? Eu vou upar ela agora, né? Então esse vídeo era mais pra isso. Só que eu queria mostrar pra vocês uma gameplay, tá? Sobre o que aconteceu no Coliseu ontem também. Eu vou tentar upar ela aqui no decorrer desse vídeo. Mas aqui o que aconteceu? Eu tomei alguns ataques, tá? Então, os dois últimos ataques eu ganhei, que eu tomei, né? No caso, eu defendi. Só que ontem parou aqui, ó, tá? Parou aqui, ó, eu ganhei. Então, assim, alguém me atacou, né? Lembrando que eu tava com aquela build defensiva, eu já vou mostrar pra vocês. Vou mostrar esses replay aqui que eu perdi pra tentar entender e tal. Então vai demorar esse vídeo, isso que é um grande problema, né? E o que que acontece aqui, ó? Foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ataques, cara. Nossa, 11 ataques, eu perdi 1, 2, 3, 4, 5. Cara, meio a meio, né? 50%. Tá, mas dava pra ter feito mais ou menos, eu não sei. Vou ver só os que eu perdi então. Pra acelerar o vídeo aqui, vamos ver o que deu ruim aqui. O que que não vingou do meu personagem ter ficado vivo? Né? Eu não vi nenhum desses vídeos ainda, então eu não sei. O que que faltou aqui, cara? Se foi. Faltou dano aqui, né? Caramba. Realmente, cara. A healer tomou stun. Tomaram stun de 5 segundos, realmente. Faltou dano ali, cara. Acho que o bombinhas aqui teria feito a diferença. Ou o pessoal aqui é muito forte, entendeu? Porque tomar stun de 5 segundos, cara, lascou, hein? Realmente foi muito ruim. Depois eu assisto com mais cautela. Vamos ver a outra derrota aqui. Vamos ver o que deu ruim aqui de novo, né? Porque assim, se não matar, o cara já era, entendeu? Ó, aqui quase matou, cara. O Arauto tancou ali. Ah, espinhou, ó. Aí ela não conseguiu curar, entendi. Foi meio que azar mesmo, cara. Faltou um pouco mais de dano mesmo. Mas isso vai mudar em breve, porque eu preciso ter só, nesse caso ali, apenas um tanker mesmo, eu já daria conta. Os dois dano em área ali estão vindo, faltou mesmo dano em área. Que triste, né? Que triste. Vamos ver os outros aqui, agilizar logo. Ó, esse daqui não tem um stun de 5 segundos. Ó, esse dano dele tá muito fraco. Não aguentou tancar. Sem dano. O mago já foi bastante. Ó, tomou stun lá na ponta. Aí morreu. Aí morreu muito rápido a mulher dele. Mas assim, provavelmente o pessoal aqui é um level. O poder dele, esse cara, é bem mais forte que o meu. Mas fazer o que, né? Acontece. Nós estamos de olho. O pessoal pergunta se compensa manter o Arauto da luz no time. Ó, ele tá bem mais leve, ele tá apanhando bem igual ali. Nossa, o dano em área aqui ferrou mesmo.
tem que fazer. Normal, normal. Se esse bicho não esquivar, já era, cara. Se ele esquivar, daí ferrou. Mas enfim. Eu tô dando mais que ele é fraquinho. O cara deve ter ficado feliz, né? Ó, esse daqui eu deveria matar, ó. Só que daí não matou. Vamos ver o que falta. Na minha personagem não tem dano. Entendeu? Ela não bate. Ó, daí vai congelar todo mundo. Nossa, já era. Ela não bate a primadona. Então falta um dano em área ali que vai vir com a incineradora. É, entendi o que tá dando, né? Daqui algumas partidas agora, vamos ver as vitórias, né? Se vai encaixar dentro do permitido, do suficiente. O dano dele muito fraco. Ó, aí aqui a incineradora já tombava os três. Porque a prima dona, cara, ela não ataca, cara. Ela não ataca tipo um ataque em área, ela ataca simples assim. Mas dá pra entender bem o que tá rolando. Olha lá, ele esquivou, imune, beleza. Aí aqui eu já teria mais um dano em área. Olha os dois tanker ali. Deu a cura. Beleza. Esfaqueou todo mundo. Nossa, cara, foi muito na hora. Sorte que esquivou, cara. Vai se curar de novo. É, duas flechadas ali, sangramento já era. É, falta o dano mágico, cara. Mesmo ganhando aqui, dá pra perceber claramente. Se tivesse o bombardeador ali, cara, ele conseguiria dar o dano. Porque, ó, o primeiro dano... Ó, ela dá um dano em área, já vai metade da vida, cara. Uma bombinha em área ali, cara, qualquer dano em área... Já ia fritar, tá ligado? Nossa, aí... Realmente, foi um jogo um pouco de... perspicácia, assim, de sorte, né, na verdade. E o último replay? Vamos ver. Ó, esse daqui, ó, pega... Ó, pegou o dano ali, galera, mano. Daí faltou mais um dano aqui, que daí terminaria de pulverizar. São danos impones, assim, mas o dano do... O dano dele tá muito ruim, cara. Tá muito baixo. O dano do Arauto da Luz tá muito baixo, cara. O dano desse cara aqui tá muito baixo. Muito baixo. Infelizmente, né, o Arauto da Luz ali, ele tem uma habilidade aqui, ó, que causa dano mágico e reduz a defesa mágica. Mas, cara, 620 é muito pouco. E aumenta de 11 em 11. Então, cara, isso daqui vai aumentar mais. Tá level 34. Tem mais 4 levels, assim. Fazer o que, né? Aí aqui, ó, aumentar aqui de 30 em 30. Esse daqui é um stunzinho. Essa onda de chamas aqui, cara, que é bem interessante. Em linha, né? E ela causa stun, cara. Então isso daqui vai fazer muita diferença. Esse outro aqui, ele envolve inimigo em chamas, causando dano e fazendo queimar por 4 segundos. Esse daqui, eu gostaria muito que isso daqui fosse um dano em área também. Só que ela já tem 2 dano em área, mas aqui já ajuda bastante, cara. Esse combo aqui, ó, a todos os inimigos em uma linha, eu não sei se vai ser linha reta, tá? Pode ser. Daí meio que lascou, mas tudo bem, cara. Tendo no meio ali, atingindo... Um ali que esteja danificado já acho que ajuda bastante, né? Porque o que acontece no caso do bombinhas aqui? É, ele dá aqui dano em área, tá? Ó, ele atira uma bomba, cara, e a bomba causa muito dano em área. Se a incineradora não ficar boa, eu vou realmente ter que colocar o bombinhas lá, cara. Porque esse dano em área dele ajuda muito, cara. Tá? Esse dano em área aqui seria equivalente ao dano em área aqui, ó. Numa pequena área ao redor, entendeu? Ó, e ela causa mais dano ainda, cara. Então seria muito interessante esse dano em área. Outro dano em área aqui também, se eu não me engano, é esse daqui, ó, tá? Dano em área todos os inimigos em uma média. Então assim, cara, para dano em área ali seria bem interessante, cara.
tá colocando um desses personagens. Eu vou testar a incineradora, por causa que ela dá stun, mas como já tá explicado aqui, é o magia em linha, né? E por causa do stun que eu vou por ela. Porque em linha bate isso daqui, ó. Atingindo os inimigos em linha. Então vai ser um dano reto. Mas eu vou ver alguns vídeos ali dela batendo e dando o dano assim em reto para ver se vai pegar em dois, três personagens, senão nem vou investir nela, né? Eu acho que até eu vou dar uma olhada antes de começar a tentar investir nela aqui alguma coisa. Acho que tá aqui, ó. Vamos ver se tem alguma review dela aqui. Que sempre tem, pra variar. Daí. Bom. Então, galera, é mais ou menos. Tá estragado isso daí. Então. Não. Então é isso, galera. O vídeo aqui abrindo ela. Tá? E aqueles outros vídeos lá ficou meio a meio, tá? Eu acho que se eu tivesse com bombinhas ali, e eu vou deixar ele agora na próxima virada aí, pra simplesmente ver se mata mais do que fica 50-50. Porque 50-50 é algo meio fraco, né? Tipo, ah, ganhou e você não sobe ranking, entendeu? Infelizmente não sobe ranking quando você ganha da pessoa. Né, senão ficaria meio que muito zoneado, porque você toma o ranking da pessoa, não é um ranking por pontos. Eu acho que deveria ser assim, cada vitória contasse uma quantidade de pontos. E sei lá, toda semana meio que entre essas resetasse, ou todo mês resetasse, e você matasse as pessoas e fizesse uma certa pontuação no Coliseu. Mas o jogo ele não é para Coliseu, galera. Eu vou tentar jogar Summoner Wars, o vídeo acaba por aqui. Se gostou, curta, compartilha e se inscreve no canal. E agora eu vou ver aqui se ela causa um dano legal aí. Em linha reta, eu não vou usar. Eu vou ver vídeo de outra pessoa aqui. Talvez eu deixe o link aí na descrição do vídeo. Tá? Então eu não sei aqui se o papel dela vai dar esse dano reto, né? Qualquer um, cara. Só preciso saber se ela vai realmente bater aqui em alguém. Eu vou usar esse vídeo aqui desse cara como exemplo para ver se vai rolar aqui ou não, né? Vamos ver aqui se vai dar um dano, se vai pegar um dano aqui. Deixa eu ver aqui o que vai rolar, né? Se ela vai assim chegar e bater em 3 ao mesmo tempo. Ó, mostrou um stun. Ó, deixou dois queimando ali, ó. Porque estão muito próximos, mas acho que não vai rolar ver ela aqui. Aí a magia dela em ar, beleza. Se tiver muito próximo, cara, realmente vai tomar, né? Ó, agora ela, ó, pegou o dano ali, beleza, mas. Bom, eu vou ver a questão dela no Coliseu, cara. Tá aqui. Review Coliseu, vamos ver. Ah, mas aqui já é Coliseu, né? Eu tô ficando louco, cara. Vamos ver Ah, não é Coliseu, cara. Tô ficando louco. Peraí. Ó, defensivo, replay, beleza? Vamos ver. Essa daqui é, então vamos testar aqui. Ó, foi vitória e a pessoa subiu. Não entendi essa, mas enfim. Acho que é porque foi ele que jogou. Vamos ver se a incineradora, vamos ver, ó, o que ela faz aqui, ó. Beleza, começou com pause ali. Ó, deu imune. Aí ela deu um stun marotinho. Daí tomou stun. Ó, queimou, mas não pegou. Pegou só no primeiro mesmo. Acho que talvez tenha pego um personagem lá atrás também. Não dá pra perceber isso, cara. É muito rápido. É muito, mas. Aqui, ó, dá pra perceber que o cara ganha, ganha e perde, perde. Então. Aqui eles continuam contra os monstros, né? Vou ver se eu acho o Coliseu aqui. Pra ver como é que funciona, né? Essa questão. Eu não sei se vai ter aqui o vídeo desse cara aqui. Tem a câmera dele ali, aonde tem a incineradora lutando. Ver aqui, só pra ver, a única coisa que eu quero ver, cara, se ela vai bater, ó, ela deixou o cara queimando, ó, ela dá um, ela vai pegar em linha,
Se tiver muito próximo, vai acertar, cara. Ó, deu outro fogo ali, ó. Pegou nos dois primeiros só. Aí vai dar o stun no começo aqui. Aí eles ficaram congelados, sabe lá Deus por quê. Mas é, a magia dela que era uma magia reta mesmo. Ela ataca fogo. Porque eu lembro que eu tomei fogo de um. Só que tinha dois heróis no início ali, eu lembro que eu tomei fogo também. Bom, vou fazer o seguinte, eu vou testar ela mesmo. Se for boa é, se não, whatever. Vou terminar de upar ela aqui. Ai, que porra é essa, cara? Hã? What the fuck? Ruínas. Ah, o cara vem o som da ruína. Não, tá real. Os caras tão loucos aqui querendo ouro, mas enfim. Bom, vou tentar upar ela aqui o que der pra upar. Tá? Ih, vai dar pra upar ela bem pouco. Eu não sei se ela vai ser útil, tá? Ela vai demorar bastante pra pegar leve. Mas é uma aposta, entendeu? Entre ela. Aí assim, eu vou fazer aquele esquema, né? Vou deixar o bombinho já explodiu. Eu posso deixar a Rainha de Neve até a incineradora upar. Acho que seria interessante deixar a Rainha de Neve lá, né? Pra testar mesmo essa questão aí. Ué, onde é que é? Eu vou fazer esse teste e vamos aí ver. Vamos promover aqui. Você chegou até aqui no vídeo, cara. Parabéns, sério mesmo, parabéns. Todos envolvidos aí. Lembrando para você curtir, compartilhar, se inscrever no canal. Eu sei que demorou um pouco aqui. Outra coisa que eu quero fazer com alguns heróis, cara, é simplesmente deixar eles verdes, tá? Então assim, eu vou fechar com ela aqui, com a incineradora, tá? Ou não? Ih, precisa fundir item. Ixi, Maria. Ah, esse item aqui é chato pra cacete pra conseguir, cara. Nossa, cara. É o colarzinho, deu ruim. Beleza, mas já tá lá. É o caderno aqui, ó. Caderno também. Paciência. Bom, paciência, galera. É que nem eu tinha explicado pra vocês, né? Eu vou tentar fazer alguma coisa aqui nesse sentido pra incinerador. Senão eu vou ter que realmente ali deixar ou bombinhas, né? Que tem um stun ali mais próximo. Mas eu já fiz o teste com bombinhas. O bombinhas meio que passou no teste, tá? Dos ataques que tiveram, acho que só um que deu ruim mesmo. É, faltou o caderno, cara. Infelizmente aqui faltou o caderno. E daí aqui sim, o que que é meio que eu acho foda nesse jogo? Que assim, você tem que comprar por 2k, coração valente, né? Aí ferra tudo, entendeu? Porque daí você não tem XP para upar o personagem. Você não consegue aqui passar ele de level, porque não tem, ó. Você não tem nenhuma opção aqui, ó, para dar mais XP. Vamos ver como é que ficou os status dela aqui. Defesa mágica, ó, defesa física, se dá pra ver que tem. Bom, enfim, ela tem menos leve com bombinhas. Mas dá pra ver que a defesa física dela não sobe tanto. Tá? Isso eu achei meio nheca, né? Dá pra ver um pouco aqui pelos itens também, mas acredito que futuramente vão vir itens mais pra defesa aqui ou não, né? Ó, força, agilidade, sugar vida mais 9. É agilidade, inteligência, força. Vamos ver se tem algum item aqui no bombinhas que dê defesa mágica, né? Defesa mágica, defesa física, inteligência, crítico mágico, volta. Aqui, ó, defesa, ó, mais 15. Então isso daqui ajuda bastante a dar defesa. Mas enfim, né? Eu vou ter que aí upar com ela aí. Vamos matar uns bichos com ela aqui, vamos ver se tem aqui grifo. Vamos pegar um grifo level 1 aqui. Eu não sei se dá diferença na questão da XP de um grifo pro outro. O grifo level 4. Putz, vai ter que ser esse grifo level 2 mesmo. Vai ter que ser tu mesmo, bicho. Ô louco, bicho. Bom, enfim, foda-se.
Eu vou tirar aqui o bombinhas, vou colocar ela aqui, né? Vamos ver se vai dar boa. É que os personagens que precisam de level mesmo. Eu acho que vai acabar sendo isso. A próxima etapa aqui é deixar os personagens verdes, tá? A ideia que eu pensei assim é deixar o personagem verde. Vamos ver se ela vai upar, né? Não sei. Aí, beleza. Nossa, 3% tá ótimo. Pegou bastante XP, hein? Caramba. Olha só, esse daqui pegou 5 mil. Eu não sei se é por questão de dano também, cara. Mas, ó, 3 mil, tá bom. Tá ótimo. 3k de XP, um bom level aí, tá muito bom. Olha lá, o Arauto já dá pra usar um item aqui. Aqui ainda não tem um item. Precisa fundir. Fundir. Então é isso, meus queridinhos. Aqui pra Gal 4, ó. Aqui, ó. Vamos ver se ganha defesa aqui. Não, não. Ixi, cara. Vai demorar pra ganhar defesa aqui, hein? Caramba. Realmente, ó. Talvez só no grau 5. Olha lá ainda. Vamos ver o bombinhas aqui. Porque provavelmente é o mesmo os itens, cara. Ó, grau 5. É aqui, né? Olha lá, defesa 15. Ou os itens deles são. Deixa eu ver se são diferentes. Porque tem herói que são diferentes, ó. Ataque, que é mais voltado pra não ter defesa e pra ficar full ataque, entendeu? Aí eu não tenho o que fazer mesmo, cara. É, provavelmente ela é feita mais pra atacar. Ela vai ficar, ó, defesa é. Cara, ela tem mais defesa que a bruxa aqui. Bombinhas pode ser um herói, porque tem defesa mágica e defesa física e tem um dano mágico alto, mas eu vou testar ela, então fazer o quê? Interessante, cara, isso. Bem interessante. Se ela não tiver, fazer o quê? Dos personagens mágicos aqui, acho que ele é o que mais tem defesa. É, ó. Ele tem 65 de defesa. O velho aqui não. Ó, item, PV defesa mágica. O velho não tem os mesmos itens que ele. A primadona aqui. Força. Perfuração. Aqui a primadona tem defesa também, ó. Cara, tem o escudinho, mas é pra grau 5, né? É pra grau 5. Que grau que ela tá aqui, ó? Ela vai pro grau 4. Dá pra ver que os itens do grau 4 são diferentes, né? Ó, os itens pra grau 6, ó, vamos ver se tem algum aqui de defesa. Não tenho. Inteligência, agilidades. Pô, legal esse item aqui, cara. Mais 16 de agilidade. Caramba, level 48. Esse daqui vai ficar forte. Bom, enfim, não tem. Eu não vou conseguir liberar mais aqui. Senão eu teria que gastar 2k de gema. E eu vou fazer isso. Vou colocar ali, provavelmente, outro herói no lugar do Arauto. Vou deixar. O homem de palavra vai ter que sair, né? Comparando ele aqui, ó. É. Cadê? Aqui, ó. Força 3,57. Mas tem que ver isso daqui, né? E o Arauto aqui, ele tá bem menos as defesas e tudo mais. Só que ele tá com um grau menor, entendeu? Então, assim, se ele chegar a ter o mesmo grau aqui, as mesmas coisas, talvez, cara, dê boa, entendeu? Aqui dá pra ter uma noção que ele vai ganhar quase 1k de. Ó, aqui, ó, 230 mais 190, aqui vai dar 230, 300, 400 de vida, 900, ó, deu 1k de vida. Caramba. 1k, ah, mas daí tá level 40, né? Não vai dar certo. É, ele para aqui, vai ganhar mais 1k de vida. Em questão de perfil aqui, ó, de ponto de vida, de ataque, mágico e etc. Se comparado aqui, cara, o homem de palavra tá mais melhor, né? Defesa e defesa mágica, 141, 163. Olha, 116, 115. Não sei não, hein, cara. Aqui vai dar defesa mais 12, cara.
mais 12 mais 12, vai dar mais 24. Putz, que bosta, hein? É, daí aqui não adianta, né? Mas. É dar 24, 24. Nossa, que droga. Aqui, ó, defesa mágica mais 47. E não tem mais nada. Ó. Daí aqui não adianta, tem que contar aqui, ó. Vai dar 12. Acabou. Vida. Nossa, que triste, cara. Vai dar 12 dali, tal, tal, vai dar 24. 24 vai dar 130, 140. Vai dar 140, 140. Putz. É, vai ficar com 140, 140. Nossa, vai ficar menor ainda a defesa aqui. Espero que devido ao level aqui dê uma aumentada. Né? Força 3.57. 3.8, 190. Agilidade. Cara, tem bem mais agilidade. Inteligência. É um herói de mana. Bom, enfim, galera. Acho que era esse o vídeo. A incineradora eu vou ter que dar um jeito aqui de conseguir os itens com ela. Até o próximo. E agora eu fui mesmo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E não esqueça de se inscrever e de deixar algum comentário aí se tiver algum jogo que seja supostamente arena. Eu vou tentar jogar o Summon Wars aqui. Não sei se vai dar boa. Mas enfim, é paciência. Não sei se eu vou gostar do joguinho. E é, tem mais essa questão que eu vou fazer também. Que é justamente, tá, colocar. Olha lá, alguém me atacou enquanto eu fazia o vídeo, ó. Opa, ganhei, ó. Muito bom, hein. Vamos ver o que deu aqui da luta. Vamos ver se tivesse dano em... Ó, deu um stun. Aí aqui vai vir um dano em área. Pra, ó. Aí aqui o bombinha já é estuprado, entendeu? Porque a... Ó, essa magia aqui que ela não tá dando dano em área bom, cara. Essa magia ali, cara, não tá dando boa. Nossa, o Arauto já luz. Porra, bicho. Tomou. Morre. Ah, você gastou dois ult, cara. Ah, salvou lá, mano. Essa magia dessa piratinha ali. Linha reta, realmente. Fui bagarai. Mas, enfim. Vamos nessa, meus queridos. Vamos nessa. Pelo menos ganhou, né? Vamos ver aí se vai dar boa deixar o Arauto. E se não der, cara, eu vou voltar com bombinhas lá. Porque bombinhas acho que cumpre o que promete mesmo ali. Dando daniar, etc. Tudo mais, beleza? Então agora eu fui.